Olá, meus amores! Estamos iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E, meus amores, vocês piscaram os olhos e eu já estou aqui em Vitória da Conquista, gente. Acreditam? Pois é, a primeira vez que eu venho aqui à cidade, né? E conheço o apartamento que meu irmão mora aqui, né? Em Vitória. E também conhecer a cidade, né, gente? Conhecer o shopping, porque eu nunca conheci, eu nunca fui em um shopping. Já fiz uma coisa que eu nunca tinha feito, que é andar de elevador, né, Sofia? Peguei. Peraí, gente, Sofia, com essa sobrancelha dela, que é a Maria. Sofia já tá aqui arrumada, porque a gente vai no shopping, né, Sofia, hoje? A gente chegou aqui ontem, gente. É uma viagem bem cansativa, pois a gente saiu de lá de Seabra às 6 horas, a gente chegou aqui, era 4h30 da tarde. Então foi bem cansativo. Ontem a gente já foi lá no mercado aqui, gente, os mercados daqui são enormes em comparação aos de Seabra. Aí a gente fica assim, sabe? Poxa, que cidade legal. Se eu pudesse, eu morava aqui. Enfim, né? Quem sabe, né? No futuro eu não venho morar aqui. Aí é só Deus, né? Que sabe. E é isso, meus amores. E foi uma correria ontem. Aí acabei que ontem eu nem filmei, né? Deixa eu filmar logo hoje. Porque a gente vai lá no shopping. Aí eu vou ver se eu consigo filmar lá, né? Porque tá com uma correria que acaba que nem dá tempo da gente filmar. E é isso, e depois também eu vou mostrar vocês aqui o apartamento do meu irmão. A gente só vai dar uma organizada aqui na gente, porque quem mora aqui é ele e o amigo dele, né? Que o amigo dele faz faculdade aqui em Vitória e meu irmão trabalha como fotógrafo. Sei lá, caiu. E aí, depois eu vou mostrar tudo a vocês. E é isso, meus amores. E aí eu vou gravando aí durante o dia. Ah, sim, Wagninho não está aqui, gente. Eu esqueci de falar. Wagninho, infelizmente, não pôde vir porque ele trabalha como pedreiro, gente. E aí, ele tá com muito trabalho lá pra fazer e não deu pra ele deixar, né? E poder vir. Então a gente vai se organizar pra no final desse ano ele vir com a gente também novamente pra cá. E infelizmente não deu pra ele vir, gente. A gente tá com a saudade dele, né, Sofia? Sofia mesmo ontem ficou tão triste porque o Wagner não tava aqui. Porque ela quer, né, gente? Que o pai fica junto com a gente nesses momentos, né? Mas é assim mesmo, né? Aí a gente vai se, ele vai se programar. Pra ver se no final desse ano ainda ele consegue vir pra cá e ficar um tempinho legal aqui, né? Pra gente curtir. E é isso, eu quero ver também se eu vou ainda no cinema, gente. Porque eu nunca fui no cinema, gente. Seabra não tem praticamente nada. Então, Eu quero as roceiras na cidade. assistir. O cinema Aí, Sofia tá doida pra ir pro cinema. Vamos ver se eu levo ela ainda. Eu quero assistir Detetive do Pikachu. Uma coisa aqui que tem, eu acho legal, é Uber. No Seabra não tem. Aí aqui, gente, eu achei tão baratinho, tipo, pra levar a gente nos locais, sabe? Cobra bem mais em conta. E é isso, meus amores. E aí eu vou filmando e mostrando tudo a vocês. Uma roupinha que eu coloquei em Sofia, com essa jaquetinha. Tudo estiloso. O cabelo, dei uma lavada no cabelo dela. Sofia tá com o cabelo muito longo. Vira aí, Sofia. Olha pra isso, gente. Tá batendo na bunda. Vamos, amor. E é isso, gente. Aqui é uma cidade muito boa. Deixa eu ver. O microfone lá embaixo. E é isso, meus amores. Aqui é uma cidade muito bonita, sabe? Bem grande, bem diferente. Você abre. Aí a gente tá aqui num condomínio, né? Fechado aqui. E esse condomínio aqui é legal, sabe? Ele é mais afastado. Eu acho que é o Boulevard, né? Boulevard, sei lá, uma coisa assim. Enfim, e aí eu vou tentar filmar pra vocês, gente, que eu quero ir lá no centro também da cidade. E quero ver se eu consigo mostrar tudo a vocês. Né? É isso. Amanhã, toda produzida. Aí no shopping gastar os dólares dela. Ai, Sofia gosta, né, Sofia? Ei, gente, dá um friozinho na barriga. Gente, ainda não acostumei com o elevador. Dieguinho já tá acostumado. Quando chega no andar, gente, dá um coisa assim no coração. Vamos lá, que o Uber já tá chegando. Peguei o dinheiro, né? Ah, peguei.
Ai, Jesus. Gente, aqui é muito bom o clima. É bem fresquinho aqui. Na manhã. O vento. É, aqui do lado parece que tem uma mata, será? Tem uma mata. Ei, Sofia, o vestido voando. Até que segurar, Sofia. É isso. Gente, eu fiquei besta quando meu irmão falou que aquilo ali lá na frente é um... Era no centro ou no shopping? Até agora. Fica pra onde? No shopping. Eu quero puxar também. É, depois a gente vai. Ali é uma coisa de água, né? Tipo, como se fosse uma caixa d'água, gente. Olha, meu Deus, é preciso piscina. De um desse. Piscina. Aqui tem piscina também, né? Sofia já tá doida pra ir. Depois eu mostro a vocês. Assim, de brinquedos e opções, né, para criança se divertir. Aí vai, vai lá, pode vai. Ir. Vai lá, ó. Tu tem que ir, subir e descer por aí. Agora subiu.
só. Puxa, puxa o negócio, puxa. Ó, agora ela puxou. Vamos lá, daqui. E, meus amores, a gente saiu daqui, era 9 horas da manhã. Aí a gente já foi direto pro centro, né? Centro daqui de Vitória. E depois do centro, a gente foi pro shopping, né? O nome do shopping... Gente, eu até esqueci o nome do shopping. Deixa eu ver se tem aqui. Ah, eu não sei, gente. Ah, esqueci o nome do shopping. Só sei que não é o Boulevard, né? É outro. Sofia se divertiu bastante, gente. Comprei até um óculos. Pega lá seu óculos, Sofia. Vou mostrar a vocês. É. Sofia com óculos dela, né? Toda. Deixa eu mostrar. Óculosinho, gente, que eu comprei pra Sofia na feirinha. R$15 a beleza desse óculos. Bem diferente, sabe? Essa boneca. Deixa eu colocar aqui. A boca chega tá suja. Tava comendo cupcake. Vira pra cá. Deixa eu mostrar pra vocês. Sofia limpa essa boca. Gente, uma belezinha. Bem estiloso o óculos. Ganhou boneca, né? Que minha mãe deu ela. Gente, falar a verdade. A gente vai assim pro shopping, mas assim, se for pra você ficar lá o dia todo, você fica, porque é muita loja. Nem passei em muita loja, sabe? Até porque, né, gente? A gente não tem dinheiro, né? O dinheiro tá escasso. E aí, gente, eu tinha que economizar porque tem pouco dinheiro. Aí eu peguei, só vou comprar as coisas baratinhas que eu encontro, né, gente? Aí eu vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei, né, gente? Com pouco dinheiro. Eu achei ela biscuit com muita coisa assim, mais em conta do que as lojas americanas. Aí eu comprei 3 xícaras dessa. Eu achei bonita essa xícara grande por R$9 cada uma, né? Aí eu comprei 3 dela. Aí nas americanas, gente, eu achei esse conjunto aqui pra cama, que é jogo de casal, né? Ele só vem o lençol com elástico, né? E 2 fronhas. Mas, gente, foi R$29,90. Mas é bem em conta, porque só uma fronha eles vendem por R$10. E eu achei mais em conta. Lá em Seabra, esses lençol com elástico é R$40, R$50, gente. Aí não dá. Aproveitei e peguei, né? E eu passei numa lojinha que vende vasilhas. Eu não sei o nome da loja aqui. Comprei esse negocinho lá, ó. Eu tava precisando de um desse também, porque é bem legal pra deixar organizado em cima do balcão, né? Comprei branco, né, gente? Porque como a cozinha é quase toda branca, pra ficar mais disfarçado, pra não chamar tanta atenção. Isso aqui, R$9, gente. Achei bem baratinho. R$9. E eu vi em outras lojas bem caro, e esse aí tava bem baratinho, R$9. E aí, só comprei também uma sandalinha pra mim, né? Porque a minha tá bem velhinha. Achei essa sandalinha aqui, ó, da Ipanema. Ela foi R$29,90. Eu achei bem baratinho, gente. Porque lá no Seabra, se eu não me engano, a sandália dessa está R$40. Entre R$35 e R$40. Já economizei, né? Eu tava precisando de uma sandalinha dessa, né, gente? Porque agora, depois que a barriga crescer, eu vou usar mais vestidos. E aí, essas sandalinhas, assim, elas combinam, né? Pra gente sair. E é isso, gente. Eu não comprei muita coisa, não. Até porque dinheiro, né, gente? Ave Maria, mas quem tem dinheiro... Ali faz a festa, gente, porque tem muita coisa. Mas também tinha muita coisa cara. E aí eu só vou pra aquelas coisinhas bem mais em conta. Mas é muito bom, gente. Essa cidade é ótima, sabe? E, gente, meu sonho era vir aqui e ir na Havan. Só que, gente, infelizmente, né, a Havan daqui tem poucos dias que pegou fogo e queimou toda a loja, gente. Chega a dar dó a gente passando lá em frente. A gente passou lá em frente, né, Sofia? Chega a dar dó. Ah, gente, como vocês viram aí também, lá tinha um parquinho. Gente, que parquinho é aquele? Maravilhoso. Cheio de brinquedo e baratinho, né, Sofia? Os brinquedos. Para, ó, esse aqui foi porque... Calma, Sofia, vou conversar por etapas, senão... Sofia, ela é muito assim, é igual ela, é ansiosa. A gente... Eu queria... Meu sonho era ir na Havan, né, como eu falei com vocês, e acabou queimando. Como eu tava falando,
Lá tem um parquinho. Gente, tem muito brinquedo e bem em conta. Lá, os brinquedinhos é R$ 7, R$ 8 e você fica 10 minutos. Lá tinha brinquedo de R$ 9. Tipo, Sofia brincou em uns 4 brinquedinhos e a gente não gastou quase nada, sabe? Bem baratinho. Tipo assim, se Seabra tivesse uma coisa dessa, gente, todo final de semana dá pra gente levar os filhos da gente lá. Só que infelizmente não tem. Quem mora em cidade pequena, assim, como eu, sabe, que não é fácil, né, gente? Chega o final de semana, você não tem nem onde levar. É uma cidade que só tem mais barzinho. Bar não é lugar de criança, né, gente? Não tem nada praticamente Seabra. Seabra não tem um cinema, Seabra não tem um shopping, Seabra não tem nada. E aí a gente vem pra uma cidade que tem tudo, dá até vontade de morar e ficar aqui, né? Mas é bom meu irmão tá morando aqui, porque aí pelo menos a gente tem algum lugar pra vir, né, gente? Vai ser por isso, gente, que eu resolvi vir, né, nas férias com Sofia. Aí vocês falam, ah, por que você não esperou pro final de ano vir com o Wagninho? Porque, gente, a previsão pro meu parto vai ser no dia 30 de junho. Então, o período ali de junho, de São João, provavelmente eu vou estar, né, já com meu filho ou filha em mãos. Então, eu tinha que aproveitar essas minhas férias pra poder vir aqui e trazer Sofia, pra me aproveitar com ela. Porque depois que a criança nascer, gente, pra mim já fica mais complicado viajar com duas crianças, né? Porque já tem a passagem que é cara também, né, Sofia? Uhum. De lá pra cá, a minha, a dela já fica cara. Então, eu falei, não, vou levar a Sofia agora. E aí, porque o ano que vem, se Deus quiser, já vem, o Wagninho já vem também pra me ajudar. E a gente vem mais tranquilo, né, gente? Como eu ia vir sozinha agora, com uma criança recém-nascida, é impossível, gente. Falei, primeiro eu vou com Sofia pra ver como é lá, né? Ver se dá pra me levar a outra criança, né? Trazer pra cá, se é tranquilo. Lá o clima daqui é maravilhoso. Aqui não é muito quente. Então, ótimo. Aí por isso que a gente resolveu vir, né? Só que é chato, gente, porque a gente sente falta, né? Por exemplo, o Wagninho. Era tão bom se o Wagninho estivesse com a gente aqui, pra ele poder estar lá curtindo com a gente, e não pode, né? Aí o Wagninho, se Deus quiser também, logo, logo ele vai vir pra cá, a gente vai se programar direitinho, né? Porque aí a outra criança já nasceu, e aí a gente vê, né, gente? Só Deus é que sabe, né? E é isso, gente. Essas foram minhas comprinhas de hoje. Eu vou ver se eu vou lá no outro shopping, que é um shopping aqui perto, né? O Diego me falou que é um shopping mais novo. É o Boulevard, né? Tipo, o pessoal fala que é mais chique e tal. Aí eu vou nesse aí. Gente, e lá na hora da escada rolante. Gente, que negócio complicadinho pra gente subir a primeira vez, né, gente? Mas graças a Deus eu não passei vergonha, não. Sofia já teve um probleminha, né, Sofia? É. Quando foi subir, gente, ela ficou com medo. Porque eu entendo ela, gente, porque eu também, né, eu fiquei com medo. A gente que não é acostumado com essas coisas, gente, dá medo. Não sei se alguém aí já usou uma escada rolante, né? Então, vai me entender. Realmente deu medo, né? A gente ia colocar o pé, sei lá, é uma coisa estranha. Eu quase caí e bato na... Ela foi, é porque assim, minha mãe ficou com ela lá. Eu já fui assim na frente junto com meu irmão, né? Que meu irmão já tem costume. E aí eu fui bem. Aí quando foi a vez Sofia, ela ficou com medo. Ela ficou quase volta pra trás. Aí minha mãe ficou lá com ela. Ela ficou meio com medo de subir, mas no fim deu tudo certo, né, Sofia? Mas eu bati na barriga dela. Não é que bateu, ela foi pra trás assim. Minha mãe segurou ela, né, pra não cair. Mas deu tudo certo, gente, graças a Deus. Gostou, Sofia? Tu já quer ir embora? Mãe falou que pra ir embora quarta-feira. É, a gente vai ficar aqui. A gente tá pretendendo ficar aqui uma semana, gente. Se tudo der certo, né, amor? A gente vai ficar aqui uma semana. Então dá pra aproveitar bem. Conhecer ainda muita coisa. Que é muito grande, gente. Muito grande. Mas foi muito bom, gente. E é isso, gente. Vou ver aí se eu gravo mais alguma coisinha pra vocês. É, vai ser uns vídeos diferentes, né, gente? Porque a gente tá. Não tá aí na roça, não tá em casa, né? Mas aí tudo de novidade aqui, eu vim mostrar a vocês. Sofia já passou ali pela piscina, gente. Doida pra ir pra piscina, só que tá cheia de gente lá. E aí... A gente fica assim meio sem graça, né? Porque não tem ninguém conhecido. Aí a gente vai deixar pra ir amanhã pra piscina, né, Sofia? Por que amanhã? Amanhã, amor. Porque hoje eu estou cansada e eu não quero ir na piscina, não. E é isso. O que vocês acharem das comprinhas, gente? Eu sou o tipo de pessoa, gente, que eu compro aquilo que eu sei que é útil e é bonito. E é barato. Porque... Lá em casa, realmente, tá precisando de muita coisa, assim, pra cama, sabe? Pra cama. Eu tô precisando muito de fronhas, sabe? Mais arrumadinhas. Só que eu não compro, gente, qualquer fronha. Tipo, é R$ 20. Eu tenho dó de dar R$ 20 uma fronha, sinceramente.
Aí eu pego essas coisas mais em conta, sabe? Que eu achar mais baratinho assim eu compro. É isso aí. Conversei demais, hein, gente? E esse é o apartamento, né, do meu irmão. Deixa eu mostrar vocês aqui. Fechar aqui a porta, não se esqueça. Ficar no cantinho. É um apartamento pequeno, gente, né? Aqui vocês podem observar que tem a sala e cozinha, né, integrada. Tem dois quartos e um banheiro. Mas aqui é até grandinho, né? Aí aqui, meu irmão, não tem muita coisa aqui ainda não, né? Aí aqui ainda falta colocar um sofá, uma TV. Aí o que que acontece? Logo aqui na entrada a gente já vê duas caminhas de gato, dois comedores. É porque que o colega do meu irmão, ele tem dois gatinhos, né? E aí já tem os lugarzinhos deles ali. Enfim, né? Não é muito grande aqui. Deixa eu mostrar a vocês aqui um pouco. Tem essa janela aqui que dá pra ver um pouco aqui do condomínio. A cozinha é pequena, gente. É bem compacta, né? Aí tem só um fogãozinho e já veio com esse armário aqui. Ixi, tem uma abelha ali. Ixi, meu Deus, é uma abelha. E ele já tem aqui só uma geladeira, uma máquina de lavar, né? Micro-ondas. Já tá ótimo pra dois homens, né, gente? Dois rapazes, tá bom demais. A gente já fez uma comidinha aqui, né? A gente já fez um arroz, um feijãozinho, né? Agora a gente hoje vai fritar fígado. Não sei se vocês costumam comer fígado frito, gente, mas é uma delícia. E aí aqui a gente só fez uma armaçãozinha assim, básica, sabe, gente? E ali, gente, olha só, no cantinho tem um espaço. Ixi, tem uma abelha aqui. Tem um espaçozinho ali que tem uma... Tá vendo, ó? Aqui é o pano que a gente passou, pano que a gente passou, né, no chão. E aí só tem esse espaçozinho que é de lavanderia, vamos dizer assim. Aí eles fizeram assim, eles colocaram a máquina, geladeira, do lado já tem como se fosse... Ui, abelha! A área de lavanderia. Tudo junto. Não vou mostrar o quarto, né, gente, do colega do meu irmão, né, que a Maria tem a privacidade também. Aqui é o banheiro, um banheirinho simples, né? Nada assim muito sofisticado, tá vendo? Amanhã a gente vai limpar esse banheiro, gente. A gente não teve tempo hoje, porque foi uma correria. Mas tá vendo? Até que o banheirinho aqui é bem grandinho, sabe? Mas é simplesinho. Aqui é o quarto do meu irmão. Né? Ele não se importa da gente filmar aqui dentro. Aí a gente já deu uma organizada, colocou as nossas coisinhas aqui do lado. Algumas coisas da gente deixou ali em cima também. Sofia já ocupou essa parte ali com os brinquedos dela, né, Sofia? Isso aqui é o Mario. Tá ganhando o McDonald's. Ô, menina. Pois é, gente. E aqui, meu irmão, ele tem uma cama de casal, então ficou ótimo pra gente, né, mãe? Ô, gente. Aí ele tem um colchão de solteiro. Então, quando a gente vem, a gente fica na cama de casal e ele coloca o de solteiro aqui. Tá bom demais, né, gente? E é isso aí, gente. E meus amores, e esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso dia aí, que hoje foi, assim, bem diferente, né, do comum. E é isso, meus amores. Um beijão, que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo.